Boas-vindas, pessoal, daqui Fala Fermonas e sejam bem-vindos a um novo vídeo e a uma nova atualização não oficial de Minecraft. Estamos aqui para a atualização 1.11. Esta semana temos mais novidades e hoje, apesar de não serem tipo novos blocos, eu acho que pode mudar ou tornar Minecraft mais fácil para sempre. Eu não sei se isso é uma coisa boa ou má, porque há umas semanas atrás Minecraft ficou mais difícil e parece que reverteram de certa forma essa situação, tornando-a mais fácil. Nós quase virámos imortais. Eu já vou explicar, pessoal, como é que tudo funciona, não se preocupem. Queria só começar aqui com algumas coisas bem rápidas deste lado. A primeira delas são os porcos, pessoal. Nós antigamente, é uma coisa bem pequena na realidade, quando nós tínhamos um porco com uma saddle ou com uma cela em cima, nós não conseguíamos dar-lhe um nome porque sempre que clicávamos com o botão direito nós entrávamos para cima dele. E acontece mesmo quando tínhamos as etiquetas. Agora, eu não faço ideia porque é que lhe chamei Lula, mas agora podemos... Não estou a chamar nada a ninguém, mas agora podemos basicamente dar nomes a cada um dos animais que nós quisermos, mas especialmente, lá está, os cavalos e os porcos que usam as saddles e era impossível renomeá-los. Outra das coisas, pessoal, assim bem pequena, antes de passarmos às coisas grandes, é que as pessoas agora têm uma utilidade e para isso eu vou spawnar aqui um Enderman que não tem inteligência artificial. Neste momento ele está parado à minha frente. Esta atualização faz com que as poções de água agora tenham realmente alguma utilidade, que normalmente são poções falhadas. Nós conseguimos fazer com que eles levem um hit de dano, é tipo meio coração, basicamente. Ou seja, se nós atirarmos, ele está a tentar escapar. Funciona da mesma forma com Blaze, ele eventualmente vai morrer com água, o que é uma coisa novamente bem pequena, mas antes isso não acontecia. Vamos atirar o Lula para o lado, pessoal, peço desculpa. Para não incomodar, nós temos aqui tipo, Zener, eu não faço ideia porquê, não fui eu de forma nenhuma. Agora queria falar outra coisa assim bem pequena, pessoal, vamos tipo chamar esta pedra de Tony. Vamos chamar, eu não faço ideia, só porque sim. Quando nós, tipo, isso é o que acontece normalmente com os blocos normais, nós atiramos este Tony no chão, mudamos o game mode para zero survival e nós mineramos esta pedra. A pedra vai passar a ser outro item completamente, chama-se empedrado, que é cobblestone, basicamente. O que acontece, pessoal, é que agora nós podemos dar basicamente nome aos itens e quando nós os mineramos de volta, eles não perdem essa etiqueta, essa tag. Muitos vão dizer, mas Fernando, já dá para mudar, eu já vou explicar, pessoal, vamos só aqui mudar rapidamente para um, vamos colocar aqui o nome de Fenam, ok, e vamos chamar o baú de Fenarquia, só para ser dois itens diferentes, para vocês verem que funciona da mesma forma. Nós colocamos este bloco no chão, chamado Fenam, vocês podem ver que no próprio inventário ele vai aparecer. Isto já acontecia antes, mas a partir do momento em que nós, eu vou passar para Game Mode, a partir do momento em que nós o apanhávamos do chão, minerávamos, ele desaparecia, ou perdia a tag. Agora já não, portanto, aqui está. Se nós fizermos o mesmo com Fenarquia, se pode ver que quando nós abrimos aparece aqui a nossa etiqueta, e se nós partíssemos, supostamente, cá está, Fenarquia fica na mesma. Nas versões anteriores isso não acontecia, o baú perdia o seu nome que nós demos e voltava a chamar-se baú. Vamos passar à parte principal do vídeo, pessoal, o título e aquilo que vocês certamente querem ver. Minecraft tornou-se fácil e de certa forma nós virámos imortais, e isso tem a ver com os escudos. Eu neste momento, pessoal, atenção, quero que prestem bastante atenção, eu estou na 1.10 de Minecraft, que é a versão anterior, que é para vocês testarem os efeitos que os escudos tinham a defender, e depois vou mostrar na 1.11, que é a próxima versão, que é a versão final que vai haver de Minecraft. Tem estes dois belos escudos, eu acho que faz todo o sentido estar a usar escudos épicos para esta demonstração épica. Vamos utilizar esta para 1.10, o escudo amarelo que eu tenho na minha mão neste momento, e vamos ver como é que isto... Eu não sei porque é que tenho dois olhos, pessoal, duas pupilas no meu olho... Não interessa, vamos começar, pessoal. Eu tenho aqui um zombie, vocês podem ver que ele vai pegar fogo, e se nós fizermos isto, ok, ele vai-nos, ok, só para demonstrar, ah, para com isso, vamos fazer isto, e mesmo quando nós estamos com o escudo, pessoal, ele vai-nos pegar fogo, vocês podem ver que é uma coisa que acontece, portanto, o escudo protege-nos basicamente do dano quase todo, mas não nos protege do fogo, pessoal, como vocês puderam ver, ele queimou-nos, basicamente. Continuando, temos agora, por exemplo, aqui um zombie pigment, que é literalmente o monstro do jogo que dá mais dano para além dos bosses, como é óbvio. Porque quando nós o atacamos, vocês sabem que ele faz imenso dano, ó. Vou atacá-lo, vou defender agora, ok?
Vocês podem ver que mesmo com o escudo só ele está-me a tirar tipo um coração e meio, um coração. Ok, está-me a tirar alguma coisa. Eu vou matá-lo agora. É só para vocês terem uma ideia de todos os danos. E agora só para demonstrar precisamente, vamos usar o melhor ou o maior dos monstros. Ok, o Creeper. Ok, obrigado, jogo. O Creeper, quando rebentar, pessoal, ele vai-nos tirar cerca de um coração e meio, dois, que não é mau, certo? Eu acho que o escudo está a defender bastante bem. Vamos agora até à 1.11. Agora que estamos na 1.11, os efeitos e todo o dano que eles dão vai ser diferente. E deixem-me mostrar porque é que, se vocês tiverem o escudo, vão ser a pessoa mais imortal que existe. Uau, ok. Vamos primeiro começar com um zombie. Ele vai nos atacar. Vocês podem... Ele vai pegar fogo, pessoal, e... Olha para isto, eu estou literalmente a andar para cima dele, ele está a pegar fogo e o efeito dele não me está a fazer absolutamente nada. Ok, morre. Eu esqueci, pessoal, que eu ia utilizar o escudo do Deadpool para agora, portanto, atenção, pessoal, o escudo que eu estou a utilizar é indiferente, todos são iguais, ok? Só tem um desenho diferente. Passando agora para o Zombie Pigman. Ok, eu queria um grande, por favor, assim. Vocês vão ver, pessoal, que nós ao atacá-lo. Olha para isto. Não fazem nada. Por último, vamos testar o maior dos mobs, aquele que rebenta e tudo mais. E vocês podem ver, pessoal, não estou a usar nenhum efeito, nada assim. Tudo o que estão a ver é da nova atualização de Minecraft. Isto são tipo as snapshots, as previews, aquilo que nós podemos ver antes do lançamento 1.11. E o Creeper, pessoal, vejam para isto. Anda cá, senhor Creeper! Protegemos 100%! A coisa que dá mais dano neste jogo, pessoal... Ok. Não dá absolutamente nada de dano. Eu vou só aqui mostrar também, pessoal. Vou meter em difícil. Eu, por acaso, não testei. Vamos ver se em difícil dá-nos dano. Por favor, mostra a coisa. Não nos dá dano em nível... Portanto, pessoal, nós estamos literalmente imortais. Ou seja, os escudos são das coisas mais importantes para ter na nova atualização. Para terminar a atualização desta semana, pessoal, eu vou falar daquele bug da redstone que, para quem utiliza constantemente, sabe do que estou a falar. Quando nós temos a colocar, tipo, blocos que supostamente deviam ativar quando estão... juntos, ou tipo no lugar adjacente à redstone, era esse o termo que eu queria utilizar, eles não ativam automaticamente. Para isso nós temos que colocar tipo normalmente sempre outro bloco e esse sim vai ativar o bloco correspondente. Enquanto que agora na 1.11, pessoal, nós ao colocar blocos eles vão ativar imediatamente, vocês puderam ver, e a porta também. A única coisa que não funciona, vocês podem ver que continua fechada, é os portões, que é um bug, suponho eu, portanto é uma coisa que deve mudar. Vocês podem ver que ao colocar um bloco ele já vai ativar desta forma. É uma coisa que eles devem mudar em breve. Um outro bug interessante, pessoal, é que se vocês colocarem um brewing stand no chão com um brewing stand, que é tipo um criador de poções, e vocês o partirem, ele não dropa nada. Portanto, está aqui um bug para vocês, suponho que é interessante. Para terminar em grande esta atualização da semana, pessoal, nós vamos até aos iglus, que já foram apresentados há algum tempo, esta não é novidade. Nós fomos lá em baixo, no entanto, pessoal, vamos ter a parte subterrânea, onde podemos constantemente ver um cientista e a sua transformação. Ele, tecnicamente, nós, isto, o que representa é que ele virou esta coisa. No entanto, um bug fez com que isso não acontecesse. Se vocês repararem, sempre que vocês veem estes iglus, vai ter sempre uma poção de fraqueza, ou weakness, e também uma maçã dourada. Para quê? Vocês vão atirar isto e depois dar-lhe uma maçã dourada e ele vai lentamente transformar-se nele. O que acontecia, pessoal, é que um bug de Minecraft fazia com que, aleatoriamente, este zombie villager pudesse virar qualquer outro aldeão, para além do roxo, que vocês podem ver, com esta profissão em específico. Passado algumas horas, pessoal, ele voltou ao normal. Este é exatamente o mesmo aldeão, com as mesmas trocas e a mesma profissão que o deste lado, portanto, vou terminar por aqui, pessoal, muito obrigado pela vossa companhia. Se quiserem apoiar, já sabem, deixem um super gostei, eu conto com o vosso apoio. Esta atualização não oficial de Minecraft para a 1.11, portanto, todas as semanas tenho de ir aqui no canal, pessoal, tem sido quase desde há 4 anos atrás, ou assim, quando começaram as atualizações não oficiais de Minecraft. Muito obrigado pela vossa companhia, obrigado pelo vosso apoio, um super gostei ajuda para caramba, um abraço e até à próxima.